Olá pessoal, eu me chamo Marcos Barros, eu sou diretor comercial da revista Moda Adventure e jornalista, tá? O intuito dessa matéria justamente foi mostrar esses 7 modelos da Honda. Esses 7 modelos são sensacionais. Esses 7 modelos que fizemos um test ride maravilhoso. Todas as motos têm uma performance mais ou menos semelhante. Elas são muito boas, elas freiam muito bem, tem uma aceleração divina e a suspensão é, acima de tudo, a melhor do mundo, tá bom? Honda do Brasil, parabéns!